sociais da montanha. Cresce um estranho, algum tipo de rejeitado socialmente, não é? Claro que não. Mas acho que você está levando isso a sério demais. Eu não acho. Ele já tem 16 anos. Ele sai para se divertir. Tem uma namorada. Sai para dançar? Não. Ainda não chegou a hora. Tudo isso acontecerá quando ele estiver pronto. Isso eu posso te garantir. Ele está pronto. Ninguém amadurece tão cedo quanto nós dois. Não olhe para mim desse jeito. Estamos falando sobre Cosi. Jesse, ele precisa conviver com pessoas da sua idade. Só deixa ele um pouco mais solto, com um pouco mais de espaço para ele crescer como um adolescente normal. Eu não mantenho ele preso. Ele é livre para ir aonde quiser. Olhe, você foi um ótimo pai para ele, Jesse. Por que você falou no passado? Para você se tocar. É por isso. Qual é? Jess, eu não quis te ofender, me desculpe. Eu só não quero que ele cresça isolado e sozinho. Sozinho? O que quer dizer? Que é culpa minha? Não. Ai, que frio. Desgraçado. E essa dor miserável? Deve ser uma nevasca. Ou eu tento me mandar daqui, ou vou morrer. Diga, senhor Bodini, certo? O senhor tem uma boa memória. Tinha certeza que se lembraria. Posso ajudá-lo em alguma coisa? Pode. Aqueles dois oficiais que estavam aqui ontem. Acho que é com eles que preciso falar. Sabe onde posso encontrá-los? Parece um pouco perturbado, senhor Bodini. É que dirigi a noite toda. Estou vindo direto de Sacramento. Me parece que o senhor está com algum problema. Aconteceu alguma coisa lá em cima ontem, não foi? Foi. Aconteceu, sim. Droga, eu sabia. Vocês dois cheiravam encrenca, entende isso? Acho que sim.